família veio para São Paulo, a cidade da oportunidade, a cidade dos 50 km por hora, a cidade de multas, não? Vem para cá, faça parte, você vai se vislumbrar, porque já, você já começa se vislumbrando pela velocidade que você consegue desenvolver com o veículo, então você já vai ficar bem contente com isso. Fora isso, tem gente que começa a andar menos que 50 km por hora, que aí é uma outra premiação que tem que dar para a pessoa, né? Na verdade, acho que já tem que chegar com um caixão do lado, colocar lá dentro e falar morra e enterra ela e já era. Então tá bem interessante assim. Eu mesmo tô tomando multa até de, em casa com o carro parado. O carro parado também tá tomando multa. Aquele vídeo precisa completar espaço, tá ligado? Você tem que postar um vídeo, então você faz. Pô, então tamo indo até ali. Filha da puta, dá seta, caralho. O que mais tá fazendo aqui no vídeo? Caralho, é uma Ferrari? Caralho, é uma Lamborghini? Nossa, pera aí. Andar em São Paulo é isso. É adrenalina pura. Tá um pouco de sono, sabe, filho? Um pouco maldito. Por exemplo, eu tô a 50, parece que eu tô a 100 perto desse cara aqui do lado. Parece que eu tô desenvolvendo muito. A galera tá conseguindo andar mais baixo que 50 km por hora. Se desse, dá pra baixar. Eu colocaria 40, aí acho que também daria certo. E assim, a qualidade de radar tá absurdo, tá animal. Agora ele fechou lá o viaduto da 14 bis, que tem lá na 9 de julho. Desculpa o sono, velho, que eu tô a 50 por hora faz um tempão já. Agora eu tô a zero, então você acaba tendo um pouco de dormência. É claro que se eu pudesse eu pegaria o celular aqui agora, ó. Dá pra você, mano, ir longe aqui, ó. Se dava pra falar no telefone, agora você, meu, o cara ajudou muito mais ainda. Porque você não tem o que fazer, você tem que falar no telefone. Você vai fazer o que aqui, não anda? Não anda, e quando anda é 50? Fico imaginando um cara que comprou um nervoso, né? O cara, meu, você quer dar uma cintilha aqui? Quer, o cara, e aí? Nossa, é, a arrancada dele é forte. Mas deixa eu chegar o outro farol que eu vou dar 50 de novo, vamos ver se a gente faz um pouquinho menos. E aí? Luxo, né? O carro é forte. E é de 50, o cara só pode até 50 mostrar pra pessoa ao lado, se ele quiser mostrar. Muito bom, muito legal. Tem uma estrelinha que tá sendo montada, parece que vai ter show de Réveillon. Você fala, caralho, louco, né, meu? É nada. São 7 câmeras pra poder pegar e flagrar melhor aí as coisas. Muito legal. E aí você vai tomando as multas, entendeu? Multa, de cima de multa. Então ele fechou o viaduto da 14 bis na 9 de julho. Você vai descendo que você quer até o centro. Agora você tem que passar por baixo. Só ônibus e táxi. Ficou muito bom. Eu achei que... Eu queria saber como que é feita a análise. Se ela é feita de 4 pelado ou se ela é feita bêbado com roupa. Porque não tem outro tipo de construção onde a avaliação é feita. E sabe quem tinha que fazer? O cara que faz a ideia, que ele tem essa ideia maravilhosa, fazer ele passar por lá todo dia pra ver a ideia dele não deu certo. Pra ele ficar lá. Aí seria legal. Aí eu acho interessante, é muito bom. Mas é muito legal. Não tem o que falar. Qualquer elogio aqui não cabe nessa alegria toda vivida. Agora mesmo eu tô a 20. 20 tá um bom número. É o suficiente. E eu já tô desenvolvendo mais que esse cara aqui, ó. Agora ele emparelhou. Agora ele passou um pouco mais. Porque o cara que tá na minha frente, ele tá a 30. Então não dá pra ir muito também. E tem uma outra questão também. Que o cara consegue ser lento no automático também. No manual, então, você conta até 5 no câmbio. Pro cara colocar primeiro. Então abre o farol, você pode contar quando você acelerar. 1, 2, 3, 4, 5. Acelera, aí você vai ver que é o tempo. Acho que, né, o cara tem que... Vou apertar na embreagem, engatar a primeira. Agora vou soltar a embreagem, começar a acelerar um pouquinho. Vai ficar assim, ó. Tô a 50, hein, beleza? Olha a sensação que dá. Vocês estão vendo os carros passando? Eu tô a 50, ó. Tô passando no radar que é de 50, que o radar tá aqui.
Você tá vendo as pessoas atrás de mim, né? Tem um aqui que já tá empurrando, que eu acho que ele tá 52. Ele tá um pouco mais rápido que eu. Mas você vê a quantidade de pessoas que passou? É isso. Então, tamo aí. Tamo aí, tamo curtindo. Agora aqui já parou de novo. Caralho. Queria ter uma dessa aí. E uma câmera. Fazer barulho por aí. Alucinar. É a casa do boneco. Fazer barulho. Toma, eu vou no médico. Ver se eu, como é que tá aqui a situação. Preciso começar a fisio logo, porque, mano, tá fazendo uma pele de carranca aqui. Que eu quero ver pra esticar esse dedo, viu? Vai dar uma choradeira louca. É. Não vai ser fácil, não. Agora é foda você parar no trânsito desse trás do caminhão de lixo, né, velho? Deve ser foda. E chamar do ar sem o giro interno. Só puxando de fora pra dentro. É porque tem o circuitinho, tem o circuitinho interno e tem o que você deixa o ar pra puxar de fora pra dentro. Esse é legal, que o cara se distrai, o cara esquece, aí ele vem, aí começa a entrar aquele cheiro de bosta, assim, no... aí ele vai fechar, mas aí já era tarde, porque ficou aqui dentro girando, tá ligado? Não adianta fazer nada, tem que baixar a vida, sei lá. É mó legal. Eu me divirto. Quem vai ser escolhido? Você. Toma essa. É, dá nada. Mas assim, é assim. Como que funciona a seta? A seta você usa para avisar que você está mudando de faixa, certo? Você vai fazer uma conversão. Você vai... você está avisando o próximo que você pretende fazer uma mudança, seja na faixa, seja uma curva, seja uma manobra, etc. Então, para isso que funciona a seta. Tá? Você vai fazer uma mudança de direção e tal. Tá, você entendeu. Só que assim, você dá a seta... E não é porque você deu seta, piscou duas vezes, você já pode entrar. Porque você tem que esperar também o seu compatriota a dar esta oportunidade de você passar na frente dele. Isso chama-se gentileza. Gentileza gera gentileza. Então a galera pisca duas e já entra. Ou pisca uma, e na hora que ela já ligou, ela já entra. E não é assim. Tem que piscar, avisar, né, e tal. É que às vezes, como você também tem muito filho da puta, você fica uma hora com a seta ligada e o cara vai passando todo mundo e fala foda-se você, aí você é obrigado a jogar. O que que é isso, na verdade? Chama-se individualismo misturado com comportamento humano, onde o que é meu e o que é meu também. Isso tem muito aqui. Um quadrado aqui. Circuito interno. Fica. Então aqui fica um monte de vírus agora. Quem sentar aqui depois fica resfriado. Dangerous. Tá gostoso, né? Fica por hora. Tchau.